Vamos observar agora as alterações que ocorrem no embrião nos estágios Carnegie 10 a 23. Vamos começar então com este pequeno embrião aqui, que está no estágio 10. Podemos notar nesse embrião que em torno do 21º dia de desenvolvimento embrionário, que temos um início de batimentos cardíacos. O coração localizado aqui abaixo, na região inferior aqui do modelo, já começa a bater durante esse período. Ocorre uma fusão das pregas neurais, apesar do neuróporo anterior ainda estar bastante visível aqui. Primórdios oculares, na forma de placódios, e primórdios óticos ou auditivos, na forma também de placódios, são observados nesse modelo. Vamos passar agora ao estágio 11. Esse é um típico embrião em estágio 11 de desenvolvimento embrionário. Podemos ver já um fechamento do neuróporo anterior. Ele se fechou totalmente, estava presente, aberto no modelo anterior. O início da formação dos primeiros pares faríngeos aqui, dos primeiros arcos branquiais aqui. E começa a aparecer nessa região a fosseta óptica, que vai dar origem, né, que se iniciou, já era um pouco visível no modelo anterior, mas que aqui está mais visível. Essa fosseta óptica vai dar origem ao ouvido, às regiões do ouvido aqui. O coração agora já está bem mais desenvolvido nessa região aqui. Temos aqui a presença do sino venoso e na parte renal o ducto mesonéfrico está presente. Vamos passar para o próximo. Entre o próximo estágio, que seria o estágio 12, e esse embrião que nós acabamos de ver, há alguns estágios intermediários. Por exemplo, nesse embriãozinho aqui, podemos já ver bastante facilmente os dois primeiros arcos branquiais em desenvolvimento, aqui o coração mais proeminente. O mesmo pode ser dito desse outro embrião, um estágio um pouco mais avançado de desenvolvimento. Os dois primeiros arcos estão presentes, o terceiro arco está aparecendo e o coração já está bastante proeminente aqui embaixo. Vamos passar agora para o embrião no 12º estágio de desenvolvimento. Esse 12º estágio de desenvolvimento Carnegie é caracterizado pelo início do surgimento dos brotos. Os brotos dos membros superiores são os primeiros a aparecer. Vão aparecer nessa região aqui. Podemos ver também um início de desenvolvimento da orelha aqui. Ela começa a desaparecer, começa a aparecer nesse momento. Os arcos branquiais já estão desenvolvidos. Podemos aqui localizar três arcos com facilidade. Esse período, que ocorre em torno de 30 dias de desenvolvimento, na espécie humana, é caracterizado então principalmente pela presença do início do desenvolvimento do membro anterior aqui. Vamos passar agora ao estágio Carnegie 13. Esse estágio 13, que pode ser visto aqui através da observação desse embrião, ele ocorre em torno dos 32 dias na nossa espécie. Nele nós temos no coração o desenvolvimento do septo primário, com a presença do forame primário e o ósseo primário ainda presente. Nesse embrião podemos ver os arcos branquiais bastante visíveis aqui, né? Temos um, dois, três, o quarto arco está surgindo. Temos também o membro superior já bem desenvolvido e o início de formação ainda incipiente aqui do membro posterior.
Nesse modelo em que vemos o estágio carne 14, 14º estágio carne, temos os dois membros anterior e posterior, braços e pernas, já bem desenvolvidos na forma de remos. Vemos aqui a região óptica, né? Os olhos já em processo de franco desenvolvimento, com a formação do cristalino. O coração ocupa essa área grande aqui, tendo abaixo de si já o desenvolvimento do fígado, e temos os arcos branquiais bem visíveis, primeiro, segundo, terceiro, se formando o quarto arco aqui embaixo.